atenção, senhores passageiros que forem embarcar nos próximos minutos na Gontijo, linha Belo Horizonte Porto Seguro, dirigir-se ao box 6 com bilhete e documento de identificação no carro prefixo 16.520. E aí, moçada, bom dia, boa noite, boa tarde, boa madrugada. Nós estamos aqui mais uma vez para fazer mais um pedido dos nossos inscritos. Dessa vez é o João Vitor, ele de novo, né, galera? Como eu quase não tenho pedidos, então tô aceitando pedidos aí da geral aí, né? Às vezes até dois, até três, até mais. O canal é novo ainda, é pequeno, mas força, força, foco e perseverança, nosso canal cresce. Seguinte, galera, o João pediu mais uma viagem aqui, dessa vez na Gontijo, de Belo Horizonte para Porto Seguro, com G7200 da B4D, com paradas no Graal Monlevade, rodoviária de Ipatinga, Delfio Antônio, rodoviária de Ponto de Apoio, Governador Valadares, Nanuque, Teixeira de Freitas, Eunápolis, rodoviária, para a rodoviária para fazer lanche, né? E por último, Porto Seguro. É, o monstro tem uma viagemzinha longa por aí, galera. Aqui eu faço tudo numa tacada só, que é pra, já pro inscrito curtir de boa, já, uma vez só. É isso aí, moçada, sem mais delongas, nós vamos já iniciar a nossa viagem aqui. Ah, e antes, eu gostaria de fazer o pedido pra você, galera. Você que não é inscrito, se inscreva, dá uma força aí pra gente. Deixa seu like, se você tiver pedido de viagem, pode fazer aí, que a gente vai estar atendendo mais rápido possível. Tem também o nosso parceiro lá, Ônibus Virtual. Se você não curtiu a página do Facebook ainda, corre lá e curte lá. Live lá todos os dias com o pessoal interagindo, também com pedidos de viagem. Com o nosso amigo Geomir lá, o cara da peste. Não sei, moçada, sem mais delongas, vamos iniciar. Eu acho que tá caindo normal, deixa eu ver. Esse carro aqui, ele é automático. Cruz 12 velocidades com retardo, né? Não sei, vamos lá. Vou checar aqui a documentação, né? Ok, vamos lá, recalculando a rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Nossa, controla. Dá pra fazer o freio. Para dar uma informaçãozinha pro pessoal. Seguinte, galera, links de download vou estar deixando na descrição aí, ó. Climatização, link, pack de rodas, gráficos, link de compra do mod aí, que é lá da B4D, o 1200. Vou estar deixando também aí o link de download dessas rodas aí. Essas rodas aqui não vem junto com o pack de rodas que eu vou deixar aí. Ela faz parte de um caminhão.
a parte, né? Você fazendo a roda desse caminhão, você pode usar essas jogos de rodas aí que dão certo aqui na Gontijo, que usa o padrão americano de rodas. Aí sim, hein? Continue à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Recalculando. Isso aí, galera, nossa primeira parada aqui, João Molevado. 15 minutinhos aí, pessoal. Fazer um lanche aí, tomar um cafezinho, esticar as pernas. 15 minutinhos. A galerinha já embarcou, já fez o lanche aqui, então hora de seguir a estrada, pessoal. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota. Faça o retorno quando possível. Paradinha rápida aqui, pessoal. 5 minutinhos, só vou pegar uma documentação ali. Sim, só peguei a documentação lá, então vamos continuar aqui. Vire à direita. Siga em frente. A rodoviária é de lá. Quase que é a segunda parada. Patinga. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Patinga 15 minutos, galera. Galerinha já desceu aí, né? Teve alguns embarques, então vamos continuar aqui, galera. Siga em frente.
vez ele fecha. É só ver. Sempre assim. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Rotatória estranha, nem sei por que eu passei por aqui. Recalculando. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. E aí galera, Governador Valadares, 40 minutos para almoço. É isso aí galera, estamos todo mundo tranquilo, satisfeito. Almoçamos ali, almoço bacana aqui nessa rodoviária de Governador Valadares, então vamos só checar os pneus aqui, dar uma olhadinha na água e continuar nessa viagem. E aí galera, tudo certinho, bora né? Vamos continuar aqui nossa saga de hoje. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Não vou parar atravessado assim não. Vire à esquerda. Vire à direita.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Calculando uma nova rota. E aí galera, The Off on Tony, 15 minutinhos. Isso aí moçada, vamos puxar a nossa saga. Tem algumas paradinhas na terra, a parte final da nossa viagem de hoje. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. É, consegui, galera. 15 minutinhos na nuca, moçada. Isso aí, moçada, depois de ter dado aquela estacionada mítica aqui nessa rodoviária aqui, que não tem nada a ver com rodoviária, um lugar estranho pra caramba. Mas enfim, né, vamos continuar aqui. Nossa saga é Gontijo, Horizonte a Porto Seguro. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Avião aí, velho. Caiu, será? Ou será que é enfeite só aí da entrada de alguma cidade?
dar rumo, não que eu creio que vocês tinham dar rumo mesmo, eu achei até que tinha uma parede invisível, né? Ainda bem que não. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.
siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Sim, galera, a gente fez uma paradinha rápida para lanche aí. O pessoal já embarcou de novo, então vamos continuar a nossa saga. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Medindo o calçado ali.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Eu não abro os meus fados, mais 10 minutinhos. Continuando nossa saga, galera, porque que agora essa foi nossa última parada até Porto Seco, né? Vamos lá, galera. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Porto seguro, moça. Agora é só parar na rodoviária, desembarcar o pessoal e ser feliz, né? Acabou-se. Acabou. E aí, moçada, mais uma viagem concluída com sucesso, mais um pedido aí atendido. Espero que tenham gostado, galera. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, não se esqueça de visitar a página do ônibus virtual, arroba ônibus virtual Brasil lá no Facebook. Nosso amigo Jomir dá live todos os dias lá também, interação com o pessoal, pedidos de viagem. Isso aí, galera, tamo junto. Não se esquece, se você tem algum pedido, pode deixar na descrição que a gente vai estar atendendo o mais rápido possível, né? É isso aí, moçada. Até mais. Espero que tenham curtido. Até mais. Tchau, tchau.